Jodi ya, ou pral apren san frazi poti gen kap so veyo nan Brezil. Aktiyelman la nou gen tanrive nan numero 2. Ebyen, si koremen video sa, like li, pataje li. Paske leko like li an, mwen we koremen kon sa mwen pral fe numero 3 pou. Ke sou l preza? Ke sou l preza? Gade yon sipriz? Eyo ke lou il la? Eyo ke lou il la? Mouen vle lá. É um prazer. É um prazer. se um plaisir. Bem-vindo. Bem-vindo. Bienveni. Boa sorte. Boa sorte. Bonne chance. Quanto tempo? Quanto tempo? Ça fait longtemps. Por favor. Fale mais devagar, por favor, fale mais devagar, s'il vous plait. Parlez Você fala português? Você fala português? Ou parler português? Sim, eu falo português. Sim, eu falo português. Oui, moi parler português. Não, eu não falo português. Não. Eu não falo português. Não, meu papai é português. Você fala inglês? Você fala inglês? Ou fala inglês? Sim, um pouco. Sim, um pouco. Oui, um pouco. Você pode escrever isso, por favor? Você pode escrever isso, por favor? O que é isso, s'il vous plaît? Te vejo em breve. Te vejo em breve na UE Quanto é? Quanto é? Combien le Feliz Natal. Feliz Natal. e Noel. Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo. Bonne année. Feliz Aniversário. Feliz Aniversário. Bon fête. OK o que quisá quem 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 é quando quando Que lê onde onde Que cotei? porque porque por que como como Qui já o que aconteceu o que aconteceu? Sac passe. Sacri lá. O que está acontecendo? O que está acontecendo? Que saca passe lá? Eu gosto de você. Eu gosto de você. Muito aprecio. De quem você gosta? De quem você gosta? Que é sua aprecia? Você consegue acreditar? Você consegue acreditar? O que vê, Eu não posso acreditar. Eu não posso acreditar. Mue paka cué. É um lindo dia. É um lindo dia. Sei um beljo. É um dia chuvoso. É um dia chuvoso. Sei um Está ensolarado. Está ensolarado. Gan pile soleil. Está chovendo, está chovendo. Lá, pluie. Por favor, sente-se. Por favor, sente-se. S'il vous plaît, Chita. Entre, entre, entre. Como posso te ajudar? Como posso te ajudar? Quisamo querer deu. Você quer algo para beber? Você quer algo para beber? Ou vle yon bagay? Você quer algo para comer? Você quer algo para comer? Ou vle yon bagay pou manje? De novo! De novo! encore. Eu ligo para você! Eu ligo para você! Mabreleu! Tente de novo! Tente de novo! Esse é Posso tentar de novo? Posso tentar de novo? encore? Que tipo de música você gosta? Que tipo de música você gosta? Que tipo de música é Que tipo de mulher você gosta? Que tipo de mulher você gosta? Que tipo de Que tipo de homem você gosta? Que tipo de homem você gosta? Que tipo de negro é O que você vai fazer mais tarde? O que você vai fazer mais tarde? Que saúde para fazer Eu tenho uma consulta mais tarde. Eu uma consulta. Eu não vou fazer nada mais tarde. Eu não vou fazer nada mais tarde. Mas para fazer ainha pita. Posso te ajudar? Posso te ajudar? Vou estar livre mais tarde. Vou estar livre mais tarde. Mo estar livre. Vou estar ocupado mais tarde. Vou estar ocupado mais tarde. Vou estar pita. Não, obrigado. Não, obrigado. Não, merci. Quando é o seu aniversário? Quando é o seu aniversário? que você é Posso te ligar mais tarde? Posso te ligar mais tarde? O é Eu preciso praticar o meu português. Eu preciso praticar o meu português. Não é besoin praticar o português. Você tem WhatsApp? Você tem WhatsApp? O que WhatsApp? Quando você está livre? Quando você está livre? que é o Me mande mensagem. Me mande mensagem. é message pour moi. Posso te mandar mensagem. Posso te mandar mensagem. Moi vou é message pour. Estou desempregado. Estou desempregado. Moi pa travail. Estou procurando emprego. Eu estou procurando emprego. Moi a travail. Onde você trabalha? Onde você trabalha? Que conte o trabalho? De momento, não estou trabalhando. De momento, não estou trabalhando. Na momento, não é para o trabalho. Fui demitido. Fui demitido. Eu revoquei. Eu trabalho como vendedor. Eu trabalho como vendedor. muito é trabalho tanto o Não quero trabalhar hoje. Nan ou ke alo trabale aloji, mwen pa vle trabale jo diya. Mi mandala an embola, mi mandala an embola, yo vo ye male. Mi mandala an embola do trabale, mi mandala an embola do trabale, yo vo ye male nan trabale la. Ou ke vose gosta di faze l nou seyo tempo livre? Ou ke vose gosta di faze l nou seyo tempo livre? Ki so re men fe nan tan libu? eu gosto de assistir filmes eu gosto de assistir filmes quando é mega de filme eu gosto de ouvir música eu gosto de ouvir música quando é de música eu gosto de ler livros eu gosto de ler livros Mo é livro eu gosto de assistir televisão eu gosto de assistir televisão Mou é mega de televisão. Estou perdido, estou perdido, mou é perdi. Estou confuso, estou confuso, mou é confi. Eu estou com meus amigos, eu estou com meus amigos, mou é avec Zan Eu estou com minha família, eu estou com minha família, mou é avec famim. Você está em casa? Você está em casa? O lacaio. Sim, hoje estou em casa. Sim, hoje estou em casa. Ui, jodia, mo lacai. Eu quero cozinhar arroz com feijão. Eu quero cozinhar arroz com feijão. Moi, vle le faire O vizinho faz muito baúlho. O vizinho faz muito baúlho. Vozinha fé em pilbri. Como você se sente? Como você se sente? Que já o sentiu? Eu me sinto preguiçoso. Eu me sinto preguiçoso. Mas senti me -se parecer. Eu me sinto mal. Eu me sinto mal. Mas senti -se mal. Eu me sinto doente. Eu me sinto doente. Mas senti -se malade. Eu me sinto bem. Eu me sinto bem, mas sinto bem. Eu me sinto estranho. Eu me sinto estranho, mas senti Eu estava preocupado. Eu estava preocupado muito preocupem. Eu estou espelhando. Eu estou espelhando, Maptan. Eu estou te espelhando. Eu estou te esperando. Matando. Eu estava te esperando. Eu estava te esperando. Matando. Você é tão legal. Você é tão legal. O Telma bom mundo. Você dormiu bem? Você dormiu bem? O Telma dormiu? dormi muito bem. Sim, dormi muito bem. Sim, dormi muito bem. Oui, mwen te byen do mi. Devo sayi loji. Devo sayi loji. Mwen dwe sot si jo dia. Kel ou falal beng ou poltugese? Kel ou falal beng ou poltugese? Mwen vle pale potige byen. Profeso, podji mi ajoudar? Profeso, podji mi ajoudar? Profese, ou ka ede? Bon la, numeo 3 li mem li depen de ou. Paske si ko remel ou like li ou pata jel, le konser profesyon ap zi a an pil moun gadel ou remel ou like li epi tou l ap vini avek numero 3 apou. A la pochen.